Você está ouvindo Rádio Ibivox. Direção-geral, Djavan Santos. Direção de conteúdo, Marcília Albuquerque. Produção musical, Bruno Paiva. Uma emissora sediada em Tianguá, Ceará, Brasil. O nome dele é Djavan Santos. O cara é bom. Vamos no ar, viu? E hoje, com essa simpatia de pessoa aqui, ó, meu amigo Rodrigo Ozzi, rapaz. Ah, até que enfim deu certo, né, Rodrigo? Rapaz, deu certo, né? Cara, bom te ter aqui, hein? Eu lhe agradeço demais pelo convite, rapaz. Fiquei muito feliz mesmo. Não, mais do que você. A gente, você não ficou, não, né? Porque... Eu tô aqui com o Joel também, rapaz. É, né? Nós estamos muito felizes aqui. Deu tudo certo, ele tá aqui, que era o mais difícil, né, Joel? E aí, correria, não deu tempo a gente se arrumar muito, não, correria, mas, rapaz, mas aqui não tem muita frescura, não. Cadê você, Joel? Boa noite aí. É isso aí, Djavan, boa noite os amigos, né, que tá só de boa. E hoje a presença do nosso amigão Rodrigo Ozzi, né, bacana demais, ótimo, boa noite, tá boa demais, noite maravilhosa. A gente abraça toda a Tianguá, toda parte do Brasil e do mundo. Rapaz, bom demais receber quem a gente gosta, quem a gente tem afinidade, hein, Joel? É isso aí, Djavan. A gente tá feliz demais, né? A presença do homem aqui na Ibivox TV, né? Rapaz, eu que fico feliz, rapaz. Eu fico até um pouco assim, meio sem jeito, vocês falando isso. Mas é mas assim. Mas eu fico feliz. Você sabe o quanto eu gosto de você também, rapaz, né? Vem mais pra cá um bocadinho aqui, que opa, essa câmera... mais pra cá. Ela ainda não sabe se mexer sozinha não, né, Joel? Põe embora. Tá bom aí? Tá bom demais aqui. Daqui a pouco, né, vamos explorar um pouco o talento desse rapaz aqui, que é um cara fora de série. Joel, você já decorou o número da TV aqui? Não? Olha só, bacana demais. TV Ibivox no YouTube, né? Pronto, bacana demais, tá ótimo. E como é que faz pra assistir com mais facilidade, pra ter a Ibivox onde quer que a pessoa esteja, né? A qualquer momento, qualquer dia da semana, qualquer hora, porque a rádio e a TV também fica ao vivo, 24 horas por dia, 7 dias por semana a programação, né? Aí rola a reprise também, né, do que tá acontecendo, né, Joel? É isso aí, Djavan. Pode procurar nas redes sociais, bacana demais, né? Baixar o aplicativo também da rádio Ibivox TV também, né? Fica muito bacana, muito legal. E você tem também a Ibivox TV. Bom demais, rapaz. Joelzão tá sabendo de tudo, hein? O homem é bom. O cara é bom. Joelzão, vamos aqui chamar as gatinhas, as Joelzetes, hein? Cadê a Joelzete aí, cadê? Vamos lá, produção, me ajuda aí, traz aí a Joelzete. É, rapaz, tem fã clube, tem fã clube, rapaz. Cadê? Tem os atores. Eita! Aí, Joelzete. Joelzete. A Joelzete vão entrar só depois do programa, que é pra não atrapalhar muito. Olha aí, olha o desespero. Tá louca, viu, Joel? E a gente correu tanto que eu não tô nem tendo fôlego aqui pra falar direito. Mas o Joel tá aqui com a garganta apurada hoje, né, Joel? Joel, a virose não te abraçou, não, nesse inverno? Olha só, Djavan, felizmente não, né? Mas tá bacana demais, tá ótimo, rapaz. A noite tá maravilhosa demais. A gente já começa abraçando o povão de toda Tianguá, toda parte do Brasil e do mundo. Muito legal, coisa, né? Boa. O bom é que pela internet você verdade, vai longe, né? Isso aí, internet, né, Djavan? Internet até em alto mar, né, Joel? Verdade. Pela internet você alcança o mundo, né? Onde tem internet tem Ibivox, rádio Ibivox TV. E a gente fica muito feliz em ter essas pessoas. Tem gente acompanhando a gente, né? E na hora que quer. A pessoa às vezes não pode acompanhar o programa ao vivo, mas na hora que quer, tá de folga, né? E aí todo vai mundo trabalha. Reprise. A pessoa vai na reprise ou então vai na programação. A programação musical, né? Que no aplicativo a pessoa pode ouvir música, pode ouvir Anitta, Lucas Luco, né? Pode ouvir, sei lá, Wesley Safadão, Xande Avião. Joel, como é que faz pra acompanhar nas redes sociais a Ibivox? É fácil também seguir a Ibivox? Olha só, Djavan, é fácil demais, né? Nós temos o Insta também, a galera pode seguir a gente aí, que é bacana demais e muito mais, né? Muito bem, o Joelzão tá sabendo de tudo. Em breve, o nosso site que já está em construção, em breve o site vai estar aí a todo vapor, levando para as pessoas também, além do YouTube, é claro, o nosso som e a nossa imagem também. Então é muito fácil acompanhar a Ibivox. E falar com a gente também é muito fácil, falar conosco é muito fácil. DDD 88 997 04 6787. Você vai lá, conversa com a gente, e aí você pode bater um papo legal com a gente a hora que você quiser, inclusive fazer perguntas aqui para a estrela da noite.
noite, né? estrela da noite aqui, meu amigo Rodrigo Ios, que vai ficar com a gente aqui durante uma hora. Chegamos um pouco atrasados hoje aqui, mas a reprise tem o tempo certinho, uma hora de programa. E aí, inclusive, se você já está assistindo a reprise, né? Porque nós estamos aqui no ao vivo, mas se você quando estiver assistindo a reprise, pode, inclusive, acompanhar. Você vai lá na playlist, no canal Ibivox TV, na playlist no YouTube, e acompanha o programa que quiser, tá bom? Tanto lá no YouTube, na playlist, quanto aqui. Durante uma semana fica reprisando esse programa desta terça-feira, dia 30 de abril, finalzinho do mês, amanhã, 1º de maio, né? E amanhã, dia 1º de maio, né, Joel? Já sabe, dia do trabalho, dia do preguiçoso, né? É o dia do preguiçoso, todo mundo fica em casa, todo mundo vai ficar em casa. E o Rodrigão, eu tô sabendo que ele vai ficar em casa, né, Rodrigo? O quê? O dia do trabalho? Amanhã. Eita, vai ficar em casa, rapaz. Mas ninguém conta, não. Vai ficar em casa, não vai? Vou não. Vai não? Vou não. Amanhã vai ficar em stand-by? Amanhã tem trabalho ainda. Amanhã já tem trabalho. Já. Ah, tem trabalho. Amanhã já tem trabalho. Começa os trabalhos amanhã da semana. Já. Então pronto. Joelzão, é hora do alô e você já pode adiantar alguns dos alôs. Não manda tudo não, viu? Deixa o resto. É isso aí, Diabão. Manda um alôzão pro nosso amigão Bruno Paiva, que tá ligado com a gente, né? Meu amigo Orlone, o João Neto também tá ligado, acompanhando, assistindo a gente e muito mais. Abraçar também o nosso amigo que tá ligado com a gente também, rapaz, ele, né? O Francisco, tá lá em Brasília, né? Alôzão pra você, garoto, tamo junto e misturado, né? A gente fica muito feliz demais, a galera que tá assistindo a gente pela Ibivox TV, muito bom, muito legal, Djavan. É com você, Djavan. Tudo bem, o Joelzão tá mais desenrolado do que nunca, rapaz. Que bacana. Joel, como é que faz pra te encontrar no Facebook, também no Instagram? Como faz? É fácil também? Olha só, Djavan, é só procurar Joel Laércio Júnior, né? Fácil demais, né? Joel Laércio, né? Tem um verdade, R, né? É isso aí, né? Procura lá e acompanha a gente, como diz o outro, né? Olha só. Rodrigo, daqui a pouco também se passa as suas redes sociais, viu, querido? Opa, olha ali no telão, quem é que tá lá no telão? Olha aí, rapaz. Ele teve aqui, ele disse que quer... Achou. Quer fazer um treino com você, não foi? Rapaz, eu tô fora de forma mesmo, rapaz. Tem que voltar. Terça-feira passada ele esteve conosco aqui e ele fez o convite ao vivo, no ar, não foi, Joel? Foi muito bom demais, foi bacana demais, Djavan. Então tá aí. Nós estamos gravando esse programa hoje, dia 30, já é o final do mês, né? Véspera de feriado, amanhã, dia 1º de maio. Dia do trabalhador, do trabalhoso, né? É, Joel? Olha aí, macho. Quem quiser acompanhar o Djavan Santos no Instagram, no Facebook, é o mesmo endereço. Djavan Santos Oficial, né? O D é mudo, ele não fala nadinha. DJAVAN de navio, Santos Oficial. E aí o Rodrigão vai passar agora o contato dele. Eu, tanto no Insta quanto no Face, é esse contato aí. E o seu? No Face, no Insta? Pronto, no Face, tanto no Face como no Insta, tá? Rodrigo Ios Oficial. Né? E o contato para shows, para a galera, WhatsApp, essas coisas, né? De telefone e tudo, 92781815. É o mesmo WhatsApp, pode ligar aí, pode ficar à vontade que a gente vai fazer sua festa. Pai, esse cara tem uma voz muito bonita, né? Até quando tá poupando a voz. Até quando tá poupando a voz aí, é bonita a voz do homem. Eu amo, a voz do homem tá sofrida, rapaz. Tá sofrida. O negócio tá pesado aí. Graças a Deus, né? Não tenho o que reclamar, não. Graças a Deus. Deixa eu abraçar aqui a Nath Free Fire. Olha, rapaz. Nath Free Fire. Rapaz. É fogo grátis? É como é esse negócio aqui, Nath? Explica pra gente. Djavan, tô ligada na Ibivox TV, viu? Ela tá fazendo... Djavan, tô ligada na Ibivox TV, viu? Seu amigão Edilson Moraes, do bairro Santo Antônio. O Edilson tá com a gente também, mas ele tá com... Ei, esse negócio aqui é o teu codinome, é? Edilson. Ele tá no bairro Santo Antônio, aí ele tá dizendo assim, ó. Djavan, né? Tô com vocês aí na Ibivox TV. E eu tenho uma novidade pra vocês, hein, Joel? Será que eu conto agora ou não? Ah, aquela novidade lá. Que a Ibivox vai, né? Alçar voos, né? Olha só, verdade, né? Oh, isso aí, daqui a pouquinho, né? O Rodrigo já tá sabendo, o Rodrigo é de casa e já tá sabendo aqui. já tá sabendo. Então assim, você que tá acompanhando a gente, ó, aqui é um privilégio recebê-los, né? Toda terça-feira, a partir das 20 horas, hoje a gente entrou no ao vivo, um pouco atrasado, mas é coisa que acontece e vai acontecer, né? Outras vezes, a gente espera que não, mas a gente sabe que imprevistos acontecem e a gente tem que saber lidar com eles. Foi o que aconteceu esta noite, mas de qualquer forma o programa terá uma hora de duração e com a voz desse cara aqui que promete muito esta noite, tá bom? Então eu tô aqui meio que aperreado, porque eu quero entrar aqui no...
na live aqui também no Instagram, viu, Joel? Que é pra olha gente... só, fica muito legal, fica bacana demais, Djavan. A gente tem que convidar as pessoas para acompanhar a Ibivox TV no YouTube, né, Joel? Então... é isso aí, né? Então a gente vai convidar as pessoas através aqui de uma live, né? Se o Rodrigo também quiser fazer depois, ele fica à vontade aí para... show de bola. Para fazer a live aqui, né? Mas eu vou tentar aqui, ver se essa maquininha aqui consegue me ajudar, né? A gente vai colocar também aqui o endereço para o Rodrigo, né? A gente vai colocar aqui a senha para ele aqui do estúdio, para poder ele começar a fazer aqui... né? Eu não vou falar a senha no ar, Joel. Eu falo no ar, falo. Hein, Joel? Pode, fala. Pode não, diabo, pode não, né? Eu não tenho frescura não, mas no ar não olha aí, falar macho. Não. Pelo menos agora não, que, né? É isso complica. Aí, né? E a gente já começa abraçando o povão que tá com a gente, sabe aonde? Ah. Lá no Goiás, né? Meus primos, rapaz. É o Júnior e o João. Não posso esquecer de mandar um alusão pra eles também, né? Esses primos são amados, hein, Joel? Rapaz, gente boa. Graças rapaz, a Deus, demais. Gente boa, né? É isso aí, Diabão. Tá ótimo, tá noite maravilhosa, noite legal demais. E é como eu digo, rapaz. Acaba não, mundão, que tá bom demais, né? Olha aí, rapaz, aí é o homem do leriado, aí é o homem do bordão, rapaz. É um bordão a cada minuto, né? Eu tô aqui, ó, pessoal que tá chegando agora na nossa live. Nós viemos até aqui esta noite para convidar você para ir agora mesmo para a Ibivox TV no YouTube. Djavan, mas eu tô aqui no trabalho, não posso estar assistindo, né? Nenhum vídeo e tal. Então, se você não pode estar assistindo o vídeo, você vai no aplicativo da Ibivox, você pode baixá-lo ou acompanhar a Ibivox agora mesmo através do Rádios Net, que é um aplicativo de rádios mundial, né, Joel? E também é isso aí, Djavan. O Rádio Box também. São aplicativos que abraçam a proposta da Ibivox, que abraçam essa ideia que já é sucesso há quase 6 anos aqui na capital da Serra da Ibiapaba, nossa querida Serrinha, né? Então, a Marcélia está conosco aqui, já recebe o nosso boa noite, o nosso abraço e o nosso pedido também, viu, Marcélia? Compartilha aí a nossa live, a nossa transmissão. Tá chegando as pessoas, estão chegando aqui as pessoas neste momento. A Ângela está ouvindo a gente, está assistindo a gente e está recebendo o nosso convite de acompanhar a Ibivox TV agora mesmo no YouTube. Procura aí Ibivox TV no YouTube, aí você vai ver lá que está ao vivo, né? Estamos ao vivo e aí você pode acompanhar o nosso programa à vontade durante uma hora de duração. Eu vou aqui, rapaz, aquele telão tá mostrando uma coisa que eu não tô querendo que mostre. O que é que tá acontecendo, né? Tá? Mas vamos lá. O pessoal tá aqui na Ibivox TV já no YouTube, viu? Eu queria até que o Rodrigo saudasse essas pessoas que já estão chegando aqui. Ah, agora sim, rapaz. Olha aí. Vê que o negócio tá bagunçado, a gente tem que saber consertar também, né, Joel? Joel, vou te dar uma aula desse negócio aqui, que é pra ficar, deixar isso de mão, viu? Então, assim, vamos voltar aqui pra... agora sim, o pessoal tá chegando, agora sim, o Rodrigo vai saudar o pessoal. E aí, galera, tudo bem? E convidar. Convida aí, Rodrigo, ó, o Edvaldo. YouTube, hein? YouTube tem aplicativo também da Ibivox TV. Vai falar no microfone. Ô, oh, rapaz, olha, eu tava acostumado a fazer as lives assim direto do celular, rapaz. Olha aí, galera. Acompanha a gente aí no YouTube, né? Já tá no YouTube já. Isso. Entra aí no YouTube, Ibivox TV, né? Não é isso? Tá lá Ibivox TV? Arranjei um assistente aqui. Olha aí, tá vendo aí, rapaz? Olha aí, rapaz. E também tem um aplicativo, não é, Joel? Verdade. Meu amigo Joel já disse aqui, tem um aplicativo, né? Verdade. Rádio Ibivox TV, se você quiser escutar música, essas coisas também. Para Android e iOS também, viu, Rodrigo? É mesmo, rapaz. Você olha aí, Android e iOS. O aplicativo. E a Ibivox está com vem essa aqui, proposta. Vem curtir com a gente aí. A Ibivox está com essa proposta do aplicativo desde o comecinho, né? Então, assim, estamos com essa proposta do aplicativo desde o comecinho, viu? Então, essa proposta do aplicativo vai completar 6 anos, né? Agora a gente entrou também com essa transmissão através do YouTube, né? O pessoal pediu, a gente colocou no YouTube. Esse programa que está sendo gravado agora, Rodrigo, vai rodar também no Facebook depois. Então, você pode compartilhar com os amigos. Massa. Né? Então... Muito bom. Eu tô muito feliz aqui hoje, esta noite, em receber esse cara que a gente tem um carinho imenso e esse cara que tem um talento incrível, né? Então, se você tá querendo acompanhar a transmissão com maior qualidade, com, né, um áudio bacana, uma imagem de excelência também, você procura a gente agora, Ibivox TV no YouTube, ok? A live está acontecendo agora no Instagram, justamente para convidar essa galera que está chegando agora para acompanhar com mais qualidade. Então, você fica à vontade para acompanhar a gente em uma hora de programa. E toda terça-feira, esse compromisso já está marcado, né? Show!
Tá acordado, já tá. Compromisso realmente agendado. Toda terça-feira acabou aquela morgação, né, Jean? A pessoa pode ficar até morgado no sofá, deitado no sofá, balançando na rede, mas ouvindo uma programação com qualidade e local, né? A ideia é essa. Se fosse diferente, a gente convidava a Anitta, né? Mas a nossa estrela, né? É local. Que Anitta o quê, rapaz? Se a Anitta aparecer por aí, a gente... É muito bom, cara, muito bom. A Anitta só fica na rádio, né, da Ibivox. Da roda, roda, Joel? Olha, só roda na hora, né? Verdade. Pode pedir, Anitta? Pode na hora também, né? Levanta aí a bandeira do alô e pode começar a mandar alô, castiga, vai. Manda alô. Olha só, manda aquele alôzão pra galera que tá acompanhando a gente também, rapaz. É, galera aqui do sítio, toda a região. É o meu amigo Aristide. Alô, Aristide, rapaz. Alôzão pra você, garoto. Agradeço a audiência do Aristide também. Você de todos os bairros, toda a região aqui acompanhando programação gostosa, maravilhosa demais, né? Digo mais uma vez, né? Acaba não, mundão, que tá bom demais. Vamos chamar a Joel Zé de novo, viu, Rodrigo? Tem que chamar com o homem, tá com tudo aí, rapaz. Ah, meu Deus do céu. Vai rasgar o Joel, as mulheres. Vamos rasgar. Eita. Vamos deixar elas rasgarem, né? Eu não faço questão, não, viu? Eita. Faço questão, não. E acredito que o meu amigo Rodrigo também não faz questão. Eu não faço questão, não. Pode rasgar, se não é nada aí. Então, assim, eita, gente, ó, nós estamos aqui já há 20 minutos jogando aqui a conversa aqui, convidando as pessoas para que essas pessoas acompanhem, né, passem a ser ibináticos e, inclusive, essas pessoas a gente pede que façam adesão da proposta, que é aquela proposta lá dos ibináticos, né, Joel? É isso. Serem aí, patrocinadores, verdade, né? Verdade. Patrocinadores de quê? Já tá pedindo patrocinar a gente, até os ibináticos, né? Mas é por uma boa causa, que é a proposta para os ibináticos patrocinadores é a seguinte, é o time Ibivox. O time Ibivox é uma proposta que a Ibivox resolveu lançar para ajudar ONGs, né? Organizações não governamentais. Que são esse pessoal que cuida de animais que de rua, né? Que cuidam, tratam da saúde, inclusive, deles e de pessoas também, moradores de rua e tudo mais. A Ibivox está com essa proposta, que é uma proposta que a gente resolveu montar para pessoas que querem ajudar e não sabem como, né, Joel? Às vezes a pessoa quer ajudar, tem a boa vontade, mas não sabe como, né, Joel? É isso aí, Diabo, é verdade, né? E aí a Ibivox resolveu lançar que é a seguinte questão. Você vai fazer o seguinte, você entra em contato com a gente através do nosso Ibizap, que é o DDD88, qualquer parte do Brasil, do mundo até, você pode entrar em contato com a gente e aderir a essa proposta da Ibivox, que visa ajudar ONGs, né, ajudar questões que são questões não governamentais, né, que não tem o apoio do governo, né, federal, estadual, municipal, né, em todas as esferas. Então, se você quer ajudar, né, sabe que o governo não ajuda, você quer ajudar, pode ajudar, mas não sabe como, agora já sabe. DDD 88 997 046 787. Você tem uma cota, uma pequena cota anual, por ano. A Ibivox definiu essa cota, então estabeleceu uma cota para ficar fácil, acessível. E é bem pequena, viu, gente? Qualquer pessoa não tem desculpa. Qualquer pessoa pode aderir a essa proposta da Ibivox, que é a seguinte: uma pequena cota anual, e aí dessa cota, 80% vai para essas questões não governamentais, né? É da sua ajuda. 80% é para ajudar as pessoas, essas ideias, essas propostas de ONGs. E 20% será sorteado entre os participantes, entre os patrocinadores desta ideia, que é o time Ibivox. Você gostou da ideia? Então, para aderir, para fazer parte disso e também compartilhar, procura a gente aí. DDD 88 997 046 787. Joel, entendeu tudo aí? Pegou na cachola? Olha só, Diabão, na hora, muito bom, muito legal demais. É muito bacana, fica ótimo, né? Olha só, deixa eu abraçando você, amigos que tá acompanhando a gente, assistindo. Tá bacana demais, tá ótimo, né? Muito legal demais. Ibivox TV fazendo a diferença pra você que tá acompanhando a gente, né? Muito bem, vamos mandar alô, Joel. Pode mandar alô aí. Tem alô aí? Olha só, na hora, né? Abraçar o nosso amigão Assis Coró, tá ligado com a gente. O Assis é na Rua Manestevo, né? Alusão pro Assis Coró. Um alusão pro nosso amigo Luciano, na Rua Manestevo também, acompanhando a gente. Meu amigo Elenilton também tá acompanhando. É gente demais, né? Pessoal, muita com gente. Muito muita mais gente. Qualidade, com muito mais qualidade, você consegue nos acompanhar agora, neste exato momento, através do YouTube. Procura aí, Ibivox TV no YouTube. Inclusive, eu quero agradecer as pessoas que aqui estão na Ibivox TV no YouTube, nos assistindo neste exato momento, e esse pessoal que já sabe do nosso compromisso toda terça-feira, programa ao vivo, mas no decorrer da semana, o programa que aconteceu ao vivo, das 20 às 21 horas, na terça-feira, acontece a sua reprise, né, Joel? Então,
Vem também o Emídio Gomes. O Emídio vai entrar provavelmente numa segunda-feira e no mesmo horário, que é para a gente conquistar e estabelecer essa audiência. Das 20 às 21 horas aqui no YouTube e também no nosso aplicativo. Procura a gente no aplicativo. Tanto o iOS quanto o Android, você baixa o aplicativo, ouve a gente e em breve, muito em breve, você também através do aplicativo vai conseguir, tem lá uma TVzinha, você clica em cima da TV e vai conseguir assistir a Ibivox. E muito em breve também, você que está aí nos assistindo vai poder fazer parte da plateia do programa. Vai poder estar lá no programa assistindo, né? Rapaz, o negócio tá. Eita. Essa ideia, essa o negócio tá evoluído, o negócio aí, rapaz. Muito bom, cara. Só falta que a gente, né, conquistar mais uma coisinha aí para poder isso de fato se efetivar, né? Então, vai acontecer. A gente tem fé e através da fé, né, a gente vai conquistar mais isso daí, tá bom? Eu tô recebendo aqui o Rodrigo, que já vai mandar ver na sua primeira canção aqui. Olha aí. Ó, eu tô conversando muito tá vendo aqui. Aí? Eu posso falar por que eu tô conversando muito aqui? Oi? Eu posso falar porque é o real motivo de eu estar conversando muito. Pode sim. É assim, tá autorizado, ó. Então, o Rodrigo, ele tá dodói, né? E ele foi, né, avisado, foi convidado muito antes. A gente convida aqui os artistas muito antes, assim, uma semana antes da sua apresentação, para poder ele se preparar. A questão é que acontecem imprevistos, né? E da nossa saúde, só quem sabe é Deus. E foi o que aconteceu. Ele trabalhou demais, né? Como qualquer pai de família tem que trabalhar, ele trabalhou demais e se apresentou bastante. Forçou um pouco, né? Não descansou. Na verdade, nem forçou. É porque não descansou. Todo trabalho falta, tem que falta só o descanso. E aí não teve como ele descansar direito. E aí a voz desgastou um pouco. Hoje tá, já tô achando excelente. Pra mim tá. Mas ele que é artista, ele sabe que, né? Pra ele ontem, não tá. Ontem quando a gente se comunicou, como é que tava, hein? Hoje tá bom. Ontem tava um pato rouco, né? Rapaz, ontem você viu, você sentiu, né? Não, você escutou. Aqui dali ainda tava ameno, né? Pra mim, porque eu fico pior do que aquilo ali. Rapaz. A questão é que quando a gente chega no ar, parece que tem uma força maior, uma energia, né? Um calor que faz com que começa a soltar a voz mesmo, aí parece que tudo desaparece um pouquinho ali. Então, assim, ó, a Ibivox tá com uma alegria aqui, imensurável aqui, em receber esse cara aqui, por conta da sua pessoa, da sua simplicidade até. E esse cara tá aqui hoje para brilhantar mais um programa de Javan Santos, que a gente pede a Deus que se estabeleça aqui na nossa querida Tianguá, tá bom? Eu conto com você para compartilhar as nossas transmissões toda terça-feira. Também você pode ir até o YouTube, o canal lá, você acompanha na playlist, né? A playlist é uma espécie de pasta, né? Vamos simplificar a coisa, né, Joel? Vai lá, Djalma, verdade, né? Vai lá na pastinha, aí você procura esse programa. Deixa eu ver, eu não quero assistir esse programa aqui hoje. Quero assistir... Não, esse daqui também não quero. É na pasta desse jeito, você vai selecionando. Ah, esse daqui é o Rodrigo? Ah, hoje eu quero assistir o Rodrigo. Peraí. Entendeu? Então você escolhe. Lá tem a data que aconteceu, né? A visita do convidado aqui. Então você olha lá por data e vai definir o que é que você... É uma espécie de Netflix. Rapaz, que negócio. E pode fazer até maratona, né? O cara bota lá, um programa vai na sequência do outro. Rapaz, eu fiquei muito feliz, cara. Fiquei muito feliz em estar fazendo parte desse projeto aqui com vocês, rapaz. É um projeto que eu... Não, mas peraí, se você estivesse de fora, o projeto não ia rolar, né? Olha aí. Verdade, é isso aí, Java, verdade, né? Muito feliz mesmo, eu fico muito feliz. E a galera comemora, viu? Eu vou chamar aqui as gatinhas só pra deixar um pouco, pra aquecer a voz. A gente vai esquentar aqui o estúdio da Ibivox. Pra aquecer a voz, né, do Rodrigo Oz, a gente vai chamar aqui no estúdio, né, as gatinhas do Joel. Joel Zex. Cadê as gatinhas do Joel, produção? Rapaz, o Joel tá mandando ver mesmo o negócio aí, rapaz. Ai, meu Deus, e tá saindo caro esse negócio aí, porque tem que pagar a caravana pra vir pra cá. Olha aí, assim tu quebra a Ibivox, viu? Olha aí, Djavan, né? O ônibus é caro, rapaz. Se essa porta não tivesse fechada, aí eu ia te contar, né? Já tinha derrubado, era tudo aqui, microfone, mesmo, tudo. É porque pra não vazar. Com essa euforia aí, meu amigo. É verdade. É, rapaz. Então, assim, o pessoal que tá chegando aqui agora, ó, aqui na nossa live no Instagram, né, do Djavan Santos, quem tá chegando agora tem que acompanhar a ideia da Ibivox no YouTube. youtube.com/ibivoxtv, tá bom? Você vai lá, acompanha a gente com qualidade. Inclusive, essa live aqui não tá com tanta qualidade não, né? Então, eu vou colocar aqui um negocinho aqui milagroso. Pronto, agora sim. Se não descarregar aqui o nosso smartphone, a gente, né?
consegue ficar por mais tempo. Eu quero aqui agradecer os nossos patrocinadores que estão aparecendo aí, inclusive agora no seu monitor, né? Eu quero agradecer aqui o pessoal da AICA Odontoclínica, o pessoal da Atitude Livraria e Variedades. Eu quero agradecer ainda o pessoal da Boutique Assunção, né? Deixa eu agradecer também. Gente, eu tô colocando aqui a senha do estúdio no smartphone aqui do meu amigo Rodrigo Iose. Nosso convidado não pode ficar sem a senha do Wi-Fi. Qual é a senha? Né? O clássico do nosso querido amigo, né? Eita, danado. O nosso quase que conterrâneo aqui, né? Do Piauí, é quase da terrinha, né? Quase do Ceará aqui. O Whindersson Nunes. Agora sim. Agora tá tudo estabelecido aqui. Ó, vamos fazer aqui o Rodrigo cantar a primeira música da noite, né? Rapaz, o programa vai embora, se a gente brincar demais, viu? É isso aí. Olha só, Djavan, também deixa eu passar aqui o zap, né? Vamos lá. Olha só, o zap aqui do Lécio Júnior é o 9907-9706-DDD88, né? Ele passou, é gente. Pessoal, ele tá passando o WhatsApp dele. E não da rádio. E não da TV Ibivox. Então, Joel, fica à vontade. Você vai repetir aqui porque o pessoal não pegou, não. Vai lá. É isso aí, né? É o 9917-9706-DDD88, Diabão. Muito legal demais. De novo, só mais uma vez. 99... Olha só, não? É o 9917-9706-DDD88, macho velho. Muito bem. Então vamos receber o Rodrigo agora. Agora sim. Procura aí, Ibivox TV. Procura aí, gente. Procura aí, Ibivox TV no YouTube. Tem aplicativo também, viu? Tem aplicativo da Ibivox. Procura aí pra curtir a gente, como diz o nosso amigo Djavan aqui, até com a qualidade bem melhor do que no celular aqui. Procura aí, curte aí com a gente aí, beleza? Então vamos lá, o Rodrigão vai cantar a primeira música da noite aqui no programa Djavan Santos. É um privilégio, como eu bem falei lá no comecinho do programa. É uma satisfação imensurável receber esse cara aqui que eu tenho uma admiração. Aqui na Serra, pra mim, é um dos melhores artistas. Eita, né, que a gente que faz a responsabilidade aí, como tá botando aí, ó. E faz até a gente voltar a tomar umas biritas, né? Então, o Rodrigão aqui vai brilhantar. Pessoal, ó, bem-vindo aí, né? Pode baixar o aplicativo, então você pode recorrer ao YouTube, essa plataforma sensacional que também está abraçando aqui a terrinha com suas respectivas propostas. Muito bem. Vamos lá, Rodrigão, bota pra gerar, garoto, vamos fazer o negócio acontecer. O pessoal tá correndo lá pro YouTube, né? Tá vendo aqui, ó? O pessoal sai daqui e vai pro YouTube. Olha aí, show. E se inscreve no canal, hein, gente? Quem tá chegando aqui no canal, se inscreve aí e avisa pra todo mundo aí, avisa pra turma aí, que toda terça-feira, programa ao vivo do Djavan Santos, a partir de agora, nós vamos fazer o negócio aqui. Meu amigo Francisco. Manda aí pro sítio Cajuaçu, rapaz. Pessoal, vamos lá pro YouTube. Tá vendo aí, ó? Vamos pro YouTube. Qualidade até melhor, meu gente. Qualidade lá. Show de bola. Vamos lá então, Rodrigão é contigo, manda ver. Começar com sucesso pra vocês, bora lá? Você tem um emprego pra mim, olha aí, qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você, posso fazer cafuné no cabelo, pedir o seu sono, sei lá, até prova o seu beijo, pra ver se a barba vai ganhar. Eu posso ser fiscal do teu olhar, nem precisa pagar. Pego sua toalha, pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia, pra quando você fizer seus planos. Eita! E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim, antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim, antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me abrace e não saia. Aceito esse emprego de cobaia, Joel. Me prenda, me abrace e não saia. Cobaia. Simbora! Ibivox TV. Segue lá, gente. Segue lá no YouTube, Ibivox TV. Tem aplicativo, tem tudo aí pra vocês, viu?
Vamos embora, vamos embora. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me prenda, me abrace, não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Me prenda, me abrace, não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Eita, voz velha, quase não sai. Oh, valeu. Rapaz, bom demais, rapaz. Bom não, bom é apelido. Isso é excelente, hein? Meu amigo Beto Piscofran, rapaz, tá com a gente aí, Betão. Corre lá, corre lá, corre lá no YouTube lá, se inscreve lá, rapaz. Eu quero que você fale aqui, não precisa finalizar logo o programa, não. Você tem que falar logo quem é que apoia, né, o meu amigo Rodrigo Iossi. Opa, rapaz. Fica à vontade aí, onde você se apresenta? Os patrocinadores aí, os patrocinadores do Rodrigo Iossi, meu amigo Mosquito Veículos. Cababom, Mosquito Veículos. É o homem que tá vendendo mais carro na cidade de Tianguá, chama Mosquito Veículos. Eita, rapaz. O homem troca de frota é toda semana, rapaz. O homem é bom, o homem é bom. Bom demais. Meu amigo Paulo da Vale Fit Academia. Vale Fit Academia também. Paulinho, nosso... Paulo, um abraço, hein, cara. Nosso... Ulisses Emplacamento, tudo em documentação do seu veículo, atendimento maravilhoso, grande agilidade Ulisses no serviço. Grande, Ulisses grande. Emplacamento, caba bom mesmo. Barbearia André Paiva também, mais uma patrocinadora. Ei, Ulisses, eu emplaquei minha mobilete contigo. Tá vendo aí? É porque tu não lembra, viu? Olha aí, olha aí, olha aí. É muita gente, cara. Não tem como o cara lembrar, não. Muita gente, rapaz. Barbearia André Paiva, meu amigo André Paiva também. Andrezão. É mais um patrocinador oficial do Rodrigo Iossi. É Odontos Vianas, meu amigo Viana. Meu amigo Dani Viana, minha amiga Gabi Viana. Tivemos uma festa sábado, rapaz. Festa maravilhosa, né? Da Dona Maria. A gente tava tocando o aniversário da Dona Maria de 80 anos, rapaz. Mas parece que tem 30. Dona Maria. A energia, Dona Maria. De onde era? Rapaz, ela é daqui, pai? Ela é daqui, é dos Prado. Família Prado, rapaz. Família Prado. A gente tocou esse aniversário, tava lá o pessoal da Odontos Viana, né? Meu amigo Dani, minha amiga Gabi. Muito obrigado pelo carinho de sempre. E meu amigo Jorge Mendes, fotografias também. Nossa. É mais um parceiro do Rodrigo Iossi. O Jorge é amante do rádio, ele me ouve. Jorge é mais um parceiro aí, rapaz. Pronto, tamo aqui, gente. Ó, que tá chegando Jorge aqui na live aqui, gente. Eu peço a vocês que procurem a Ibivox TV no YouTube, viu? Porque aqui esse smartphone aqui não tem tanta qualidade assim, né? O Rodrigo, o smartphone dele até que é melhor, mas... É. Olha aí a qualidade aí. Excelente. Gente, ó, tô convidando vocês pra irem agora até a Ibivox TV, o nosso canal no YouTube. Você vai lá, aproveita, se inscreve, ativa o sininho, papoca lá o dedão lá naquele negocinho lá do sininho. E aí, toda vez que entrar uma proposta nova, uma ideia nova, um programa novo ao vivo ou gravado no YouTube, ele se encarrega de te notificar. Ele vai te avisar que tá acontecendo aquele programa, que subiu mais um vídeo, e aí você acompanha, tá bom? Se você não tiver tempo naquele momento, depois aquele programa que subiu pro YouTube fica gravado lá, fica salvo, e aí você acompanha de qualquer forma. Não tem barreira pra gente, não. Rapaz, o homem é desenrolar demais. Eu fico até com vergonha de falar perto de um cara desse. Não, cara. E às vezes o cara dá umas gaguejadas, dá uns negócios como no começo, aí eu dou uma gaguejada, mas... Rodrigo! É porque o cara fica nervoso, cara. O cara vai falar depois de um cara desse aí, o cara se enrola todinho. Peraí, vem. O pessoal tá dizendo que o Rodrigo canta muito. Ele não cantou nada ainda, ele só cantou uma música, né? Peraí, a gente quer explorar ele. Eu tô achando que esse programa vai dar certo, não. Ele é muito pequenininho, tá entendendo? Pra ele, ó. É verdade. Mas é isso, rapaz, deixa de história. A gente combinou uma coisa, João, mas só que só foi em off, né? A gente disse assim, não, Rodrigo, tu vai lá. E aí não se preocupa, não. A gente... Tu canta uma música, depois a gente enrola e tu vai embora. Só que a gente não vai... Verdade, não vai sair, né? Eu não costumo cumprir minhas promessas. Tu costuma, Joel? Olha aí, né? Aí, ó, tá vendo aí? Bacana demais, programa ao vivo, cara. É assim mesmo. É isso aí, ao vivo. É o teu do Rodrigo que tá tocando aqui. Pode atender. Atende e coloca a pessoa. Meu amigo Jorge aí entrou. Meu amigo Jorge tá no...
Bora, já! Procura aí, Ibivox TV no YouTube, viu? Olha aí. Pronto, vamos Vai fazer aí. A audiência aqui acontecer. Ó, o Jorge, tu tá. Ele tá pulando, viu? Fica aqui e aí. Olha aí, tá vendo aí, rapaz? Como foi que ele fez essa gambiarra? Ó, não sei não, rapaz. É um ninja. Você é um ninja, rapaz. É um ninja. Bem, Rodrigão, se quiser se ouvir, se ouve aí. Se quiser se ouvir, se ouve aí também, viu? Aí você. Vamos me ouvir aqui. Vamos lá, vamos ver. Aqui nós estamos testando aqui. Estamos passando o negócio aqui. Estamos fazendo o negócio, né? Acontecer, entrar no eixo. Né, Diogo? Joel, enquanto isso, enquanto ele se prepara aqui, manda alô, Joel. Vai lá. Olha só, deixa eu mandar um alôzão pros amigos da Rua Nesteve, rapaz, ligado com a gente. Abraçar mais uma vez o meu amigo, rapaz. Assis Coró, tá ligado? Abraçar o meu amigão também, que custa a gente lá, sabe quem é? É o Erivelto. Alô, Erivelto, um alôzão pra você, garoto. Tamo junto e misturado. E abraçando também os amigos, manda um alôzão pro nosso amigão Flavinho da mídia. Cobrou o alô, rapaz. Alôzão pra ele também, né? Ótimo, muito legal demais. Você que tá assistindo a gente pela Ibivox TV, muito bom, muito legal, Diamão. A noite tá maravilhosa, né? Eita, rapaz, mas você tá inspirado hoje, hein, Joel? Rapaz, Joel. O homem é bom, rapaz, o homem é bom. Rapaz, eu tô pagando caro, viu, pra ele tá com, né, com essa desenvoltura toda, porque quando a gente diminui um pouquinho, quando as coisas fica difícil, né? A gente diz assim, Joel, vamos cortar pela metade, mas também pela metade é sacanagem, né, Joel? Joel? Quem é que trabalha animado assim, Joel, né? Não pode, né? Olha só, ele já amava. Mas não quer sair, né? Inventa mesmo. Que tá doente da garganta. É, sabe? Mesmo, é? Aí o cara fica inventando umas coisas aí, mas hoje parece que ele tá sendo bem remunerado, né, Joel? É porque a presença também do nosso amigo, rapaz, grande cantor, né? Rodriguiosa. Muito legal demais. Tá muito vendo bom. Aí, rapaz. O cara é o cara. Pronto. É porque eu falo um pouco diferente, né? Que eu sou lá de Bariloche. A voz é diferente. Se eu soubesse, eu tinha te prometido o 13º antes, cara. Olha aí. Olha aí, tá vendo aí? Depois que eu prometi o 13º, rapaz, pronto. Rapaz, melhorou. Tá bom demais, rapaz. Tá ótimo. Ótimo, né? Tá bom demais, rapaz. Joelzão, sim. Obrigado, viu, Joel? Tu é demais. É, o Joel tá com a gente aqui, viu, Rodrigo? Desde quando a Ibivox funcionava assim. A gente dizia que tava no ar, mas a internet dizia outra coisa, né, Joel? Não era verdade? É verdade, né? Era mais tempo fora do ar do que no ar, entendeu? Porque é mesmo, internet, cara. Ah, é verdade. Né? Mas hoje em dia não, né? Tá aí, ó. Hoje é outra coisa, né? Hoje em dia é outra coisa. A internet evoluiu bastante, né? E a gente ficou muito feliz com isso. Não é à toa que tem muita coisa boa por acontecer ainda. O Rodrigo já está sabendo de algumas delas. Só coisa boa, só coisa boa. E aí a gente vai, né? Pronto, já enrolei bastante, né? Ele não tem mais desculpa, né? Vai cantar a segunda música aí, vamos ver se depois a gente puxa a terceira, né, João? Vamos lá, Rodrigão. Vamos embora então, vamos lá. Mais um sucesso. Ibivox. Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o meu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, nosso combinado era não ficar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa, cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada e viu que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. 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 Simbora! Cadê a Josette? Cadê a Josette? Olha aí, rapaz! Tá aí a mulher! Eu sei que você fala por aí que não, e jura que é de pedra o meu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, o nosso combinado era não ficar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa, cheiro de amor no ar. Do cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada e viu que tava errada, desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar.
E bebe, vem me procurar. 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 Bebe, Vox. Coisa boa. Bom demais, rapaz. Joel, isso, rapaz, hein? Joel, e a gente nem tá pagando, né? Bom demais, né? Olha só, tá ótimo. Tá bom demais, Djavan. Bacana demais. Mas... noite maravilhosa, noite legal pela Ibivox TV, né? E tem gente que faz questão de pagar o Rodrigão pra fazer essa festa realmente acontecer. Em verdade, aniversário, sim. Casamento, até outras coisas, né? Mas, né? Mas ele faz. E faço, paga bem. Então, faço sim, faço. Pra pagar bem o Rodrigão, você vai entrar em contato através do DDD 88 9278-1815. 992781815. O cara é bom. Esse cara é bom. Ah. Ei, inclusive a gente contratou essa noite, né? Olha aí, tá vendo aí, ó? Tá programa de Djavan Santos, eu tô aqui muito feliz em receber esse cara, rapaz. Faz questão de trazer ele aqui mais vezes. Viu? Meu amigo Ulisses Emplacamento, rapaz. Entrou aí, meu amigo Ulisses Emplacamento. Tá aí o homem aí, ó. Pronto, Ulisses. Ibivox. Ulisses, corre lá no YouTube, né? A gente tá lá no YouTube lá. Corre no YouTube. Ibivox TV. Qualidade, show de bola. Muito bom mesmo. Ei, Ulisses, pode patrocinar aqui também, viu? A gente deixa, viu? Pode patrocinar aqui também, né? Só o Rodrigo. Já estão falando da festa da Dona Maria aqui, rapaz. Ei, festa boa danada. Bom demais. Foi só 6h30 tocando mesmo, só 6h30. Só você. Só 6h30. Rapaz. Mas também aí depois como é que descansa, né? Porque não tem tempo para dormir. 6h30, né? Pegou até o tempo que era para dormir, destinou ao show. E chegou. Então é assim, fechou. Vamos aqui ouvir mais uma música. Já dá para cantar mais uma? Faltando rapaz, água aí já. Bora lá, que eu peguei. Canal, porque é assim, água, Rodrigão, tem ó. Tem água aqui. Não, é porque é assim. O Rodrigão, sim. Joel, inclusive tu vai pedir as tuas, né, Joel Zé, aí pra trazer pelo menos água. Porque pra pagar o bonde, viu, Joel? Olha só, né? Não é porque a gente pagou um bonde, fretou um bonde aí pra trazer todas elas, né? Cadê a Joel Zé aí? Vamos soltar mais uma vez aí. Por gentileza, produção, aplica aí. Pode abrir, a gente vai abrir as portas da felicidade pro Joel, pelo menos que eu não, eu, né, não sou casado. Ai, meu Deus do céu, cara. Pode rasgar, pode rasgar. O negócio aí tá sério, viu, Joel? Ah, meu Deus do céu, não posso ficar rindo muito não, que aí dá a microfonia aqui, viu, Joel? Foi o que ela disse? O que ela disse aí, cara? Ai, meu Deus. Ibivox, tá na Ibi, tá bem. Mais uma, Rodrigão, vamos Ibivox. Lá, bota pra gerar, vai lá. Ibivox. Oi, eu tô ligando pra você passar aqui em casa. Hoje à noite se tiver desocupada, só se der. Não vá dizer pra ninguém que sinto saudade. Não, é verdade, eu e você nada a ver. É que meu peito pega todo o teu cabelo. Ouvi reclamações do meu esfer, querendo saber de você o quê? Que dia ele vai te ver? Eu juro que pra mim pouco me importa se eu passo toda hora na sua porta. E que meu carro e se apaixonou na rota. É, não sou eu. O meu quarto que ficou apaixonado. Travesseiro dependente, viciado em você. Não sou eu. Meu lençol te quero agora e não depois. Minha cama tem a medida certa pra nós dois. Sucesso, meu amigo de Djavan, pra nós dois. Vem. É que meu pente pegou todo o teu cabelo. Ouvi reclamações do meu espelho, querendo saber de você. Que dia ele vai te ver? Eu juro que pra mim pouco me importa se eu passo toda hora na sua porta. É que meu carro que se apaixonou na rota. É, não sou eu. O meu quarto que ficou apaixonado.
Travesseiro dependente, viciado no Joel. Não sou eu. Meu lençol te quero agora e não depois. Minha cama tem a medida certa pra nós dois. Pra nós dois. Pra nós dois. Bom não, excelente. Eita, coisa boa. É louco, cara. Isso aqui é melhor do que a encomenda, uns pouco de vez. Muito bom, muito bom, muito bom. Pessoal, procura aí, Ibivox TV no YouTube. Procura aí e compartilha, ativa o sino das notificações. Joel, eita, o Joel tá importante agora, até na live ali, ó. Ei, como é, Joel? Como foi que tu fez? Tu fez um negocinho aí legal, como é? Vote em mim, é? Como é? Faz aí. Aí, aí, seu Joel! Ai, meu Deus, tá igual o Xande de Avião fazendo X, viu? Aí, tá vendo aí, ó? Só que ele só fez duas pernas do X. Pera aí, tá faltando. Pera aí, Joel. Não é assim não, rapaz. O Joel se desconcentra. Se desconcentrou com a presença das Joelzinhas. Pensando em quê? Tá pensando o quê? Rapaz, eu tô feliz demais aqui com esse programa, com essa apresentação aqui. Aí, aí. Né? Imensurável, inenarrável. O cara é o cara. E tá aí, ó. Tá fazendo aqui o negócio acontecer. Apesar dos pesares, vai, né? Vai desculpando aí a voz, gente. Não, meio cara, assim, tá meio assim, ótimo, né? Panha, vamos dizer, né? Você pode boca. Poupar, pode poupar 10% da voz aí, a gente aceita, né? E rapaz, uma voz dessa daí. A voz é forte demais, rapaz. O homem, a gente percebe que o estúdio aqui não cabe assim a voz dele, não, sabe? O homem, o cara é bom, mano. Tem que fazer que nem a Dilma, tem que estocar, né? A Dilma estoca vento. Ave Maria, meu Deus. Pedir uma ajuda a Dilma pra estocar a voz do meu amigo Rodrigão, porque o estúdio é pequeno pra voz do Rodrigo. Mas o pessoal tá gostando. O Sérgio Tomás está aqui, está recebendo o nosso abraço. Está dizendo que não sei quem é show aqui. Ei, Sérgio, vou te mostrar quem é show aqui. O Sérgio Tomás é do Frigotil lá. Aí, ó, quem é show aqui? Show é esse cara aqui, ó. É o homem forte de Tianguá, Sérgio Tomás. O Rodrigão aqui, que é o showman, Ele fez a mágica aqui também, ele tá aqui também, viu? Bom demais. Eu não sei como é que essa galera faz isso, não. Pessoal, sei. Vocês vão me desculpar aqui de ficar tecendo elogio esse cara aqui direto, mas até o final do programa não tem tempo. É porque, assim, né? Eu sou fã, aí o fã tem que ser perdoado, né, João? É isso aí. Perdoado. É isso aí, Diabo, é verdade. Igual mãe, tá vendo aí? Olha quando aí. Quando você pergunta, né? Joel, quando tu perguntou a mãe, eu sou bonito, ela, o que é que ela vai dizer, né? Ela disse que era. Pois é. Tem que mentir, né? Mas só que aqui, o Rodrigão aqui, não. Aqui é um negócio sério mesmo. Que é, a gente... Rapaz, eu não vou nem falar o que eu penso de você, não, né, cara? Peraí. Senão a gente vai ficar aqui até. Mas vamos lá, Joelzão quer abraçar mais pessoas, fica à vontade. Olha só, manda aquele abração pra Heleninha, tá com o Starrinho, sabe aonde? Lá em Biapina, rapaz, minha amigona, Heleninha, né? Coração olha da aí, Serra. Né? Verdade, né? É, gente, abraço, é muita gente, já vai muita gente acompanhando nessa noite maravilhosa, né? Mas eu mando uma alusão mais uma vez, sabe pra quem também? Pro meu amigo, rapaz, o Heleninho, tu tá ligado com a gente também, alusão pra ele, né? E abraçar o meu amigo Erandi, rapaz, lá da Rua Mané Estevo, né? Tá ligado. Alusão pra ele, a filha dele, que é a Cat. Deixa aqui, Joelzão. Joel, depois dos seus alunos, deixa eu abraçar aqui o pessoal que banca essa ideia, essa proposta da Ibivox. Deixa eu ver se eu sei aqui por ordem aqui, né? Porque, rapaz, o negócio é... Viu, Joel? Mas vamos lá. Atitude, Livraria e Variedades. Aí, deixa eu ver aqui também. Tem Albuquerque, meu amigo Albuquerque, doutora Carla de Carvalho, sua esposa. O doutor Albuquerque está aqui conosco, ó. Albuquerque da AICA Odontoclínica, viu? AICA Odontoclínica, tanto em Tianguá quanto em Viçosa, na pacata, na lindíssima, na charmosa Viçosa. Então, assim, tem também o pessoal. Quer falar alguma coisa, João? Tem o pessoal da Botica Assunção também, mano. Pessoal da onde? Da Botica Assunção, né? E sem cola, ele tá falando sem cola, não tem cola não, é, não tá verdade, colando não. Né? Botica Assunção. É isso aí, Diabo. Dona Lô Fitness. Você conhece o Bebezão? Olha aí, rapaz. Bebezão? É, Bebezão. Olha aí, gente boa. Sim. Dona Lô Fitness, Mundo HB, pessoal também de Juliana Importados, né? Juliana Importados, o que é que o Juliano diz? Aqui tem, né? É isso aí, aqui tem, né?
Jarrel Confecções, um abraço Renan, um abraço a todo o pessoal da Jarrel. E supermercado serve bem, viu, Joel? Supermercado serve bem, na hora de fazer a feira, é no supermercado, supermercado serve bem. É isso aí, é muito bom, muito legal demais. E tem também o pessoal do portal Ibiapaba apoiando a gente sempre, né? Sempre acompanhando, sempre fazendo questão de colocar a bola para rolar. Vamos receber mais uma vez aqui, né? Mais uma canção na voz desse cara aqui. O pessoal veio mexendo aqui no pedestal, pensa até que eu sou o Roberto. Eu quero imitar o Roberto, né? O Roberto é que tem esse negócio aqui de fica, né? Eita. Tá com problema de nada, hein, cara? São tantas emoções. É o charme, cara. É o charme. Eu tô aprendendo com ele. Rodrigão, é contigo aí. Vamos lá. Agora é hora de poupar minha voz também. Vamos embora. Uma das músicas mais pedidas na noite, né? Faz parte dos modão, a gente vai fazer agora pra vocês, bora lá. Vamos mandar aqui pro Dr. Albuquerque, eu quero que você dedique pessoalmente. Albuquerque! Essa daqui é modão, rapaz, é coisa boa. Vamos lá. Vamos embora. Ibivox. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com uma flor da noite, em uma boate aqui na Zona Sul. A dor do amor é como outro amor que a gente cura. Vim curar a dor nesse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão de aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite estava comigo, também foi embora. Fecharam-se as portas sozinho de novo, tive que sair de que jeito, se não sei o rumo nem pra onde vou. Muito vagamente me lembro onde estou, em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais, não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Eita, modão danado de bom. Ai, meu Deus, se eu pudesse pagar esse homem pra cantar a noite todinha aqui, rapaz, é bom demais, hein? Hein, Joel? Era excelente demais, bom, né, Diabo? Bom fazer uma vaquinha pra gente rapaz, conseguir. Rapaz, é o jeito de fazer, né? É o jeito mesmo. O homem é bom que demais, isso, rapaz. O homem é bom, né? Não, aqui é desenrolado, né? O cara canta demais. Então, assim, gente, ó, vou perguntar aqui, fazer algumas perguntinhas aqui pra, né? Pra não ficar só na música e não ficar também só a gente falando aqui, né? Eu quero falar aqui do Revista Ibivox, que em breve vai estrear, provavelmente agora no mês que vem. É, mas não é amanhã não, que amanhã já é o mês que vem. Então, né? Provavelmente no mês que vem, viu, gente? Amanhã é dia de folgar. Então, assim, ó, Revista Ibivox com a apresentação do sensacional Emílio Gomes, o showman também. Eu sou fã desse cara. Esse cara vai estar aqui na Ibivox. Então, você que gosta do trabalho do Emílio Gomes, pode procurar as segundas-feiras, muito em breve, a gente vai lançar aqui, já tem entrevista gravada com a Emanuela Moraes, da Mastruz com Leite, entrevista gravada com Camille Mendes, e também com a minha amiga Assunção, e assim vai, gente, demais. Se eu for falar aqui, não vai tomar o tempo todinho. Eu já estou quase que atrasado aqui, a live está dizendo que já está com uma hora. Mas a gravação, ainda faltou 8 minutos ainda de gravação. Vamos aqui, ó. O Ibizap é isso que está aparecendo aí na tela, tá bom? Se inscreve no canal, ativa o sino para as notificações, siga a gente nas redes sociais. Você pode também aderir à proposta Time Ibivox, da Ibivox, que é aquela proposta que eu falei lá no comecinho do programa. Rodrigo, tu é natural de onde, macho? Rapaz, eu sou natural de São Paulo, né? Eu nasci, morei um tempo em São Paulo, mas... teve um tempo aí que eu tava igual cigano. Era São Paulo, Rio de Janeiro e Rio Grande do Norte. São Paulo, Rio de Janeiro e Rio Grande do Norte. Meu pai, como trabalhava de galego, né? Vocês chamam galego aqui, né? Aquele diarista, né? Galego, né? Uhum. Então meu pai trabalhava de galego e a gente viajava muito. É tanto que eu sou paulista, meu irmão é carioca e meus pais são do Rio Grande do Norte. Muita
carreira, muita carreira no meio do mundo aí, rapaz. Bom demais, mas aí, o que que você já tá há quanto tempo aqui no Ceará? Eu tô, acho que vai fazer 7 anos, vai fazer 7 anos agora em outubro. Em outubro faz 7 anos que eu tô por aqui. E de casado, Ceará. Né? Porque você é casado, é, né? De casado, é. Vai fazer 8 anos já. 8 anos. Porque, né? Na verdade, a gente se juntou os trapinhos lá no Rio Grande do Norte já. É. Depois a gente veio pra cá, né? Meu irmão morava lá no Rio Grande do Norte, na capital lá, e me passou algumas ideias, e aí faleceu, não deu para eu conhecer, né, visitá-lo lá, enquanto ele ainda estava lá no Rio Grande do Norte. Olha aí. Mas de qualquer forma, ainda vou visitar, vou levar minha esposa para... Muito bom, cara, muito bom mesmo. Aí você tem uma filha, né? Como é? Tenho duas filhas e tá para nascer terceira. Outra, agora é... Terceira. Agora, não, é um homenzinho agora. É um homenzinho agora. Agora você ficou mais feliz pra, um pelo menos para tomar conta das meninas, né, rapaz? Só mulher, né? Tem que vir um caboclo aí para botar moral. A gente não escolhe, não. Deus é que manda o presente para gente. Com certeza. Mas eu vejo o Rodrigo é apaixonado pelas filhas e agora tá vindo, né? Tá vindo o rapaz aí pra... O segurança. É, o João Miguel, O segurança tá vindo um pouco atrasado, mas vai dar conta. Vai dar conta, vai. Tu bota ele, tá tempo, rapaz. Tu bota ele na Vale Fit, né? Mas, rapaz, aí vai ficar um monstro lá. Pronto. Então, assim, um abraço, Paulo. Gente, já tô tossindo aqui porque é emoção demais. E eu tô um pouco apavorado com a presença dessas mulheres lá fora do estúdio. Eu tenho medo delas me rasgar assim. Eu tô curioso no negócio. Como é que esse homem vai sair daqui hoje? Né? É porque assim, ó, eu tenho medo de elas me rasgarem, porque às vezes pode confundir, né? Porque diz que quando você convive muito com uma pessoa, você fica parecido com ela, viu, Joel? Aí eu fico com medo, cara. Aí. Até careca eu tô ficando também. Será que eu peguei de ti? Hein, Joel? Será que eu peguei, rapaz, de ti? Eu acho que nesse negócio de careca não é não, porque eu sou carequinha também, rapaz. Eu acho que dá. E anda pouco no estúdio, né, Rodrigo? Não, pois, não, anda pouco aqui. Pouco, não, acho. É, não foi a convivência com o Joel. Não foi. A careca não. Ah, careca não foi não. Mas sim, ó, gente, ele vai passar agora, o Rodrigo vai passar os seus contatos mais uma vez. A rede social já passou. Bora lá. É, rede social, Instagram, Rodrigo Iose oficial. Instagram, Rodrigo Iose oficial. É, no Facebook, eu me enganei naquela hora, no Facebook só tá Rodrigo Iose lá no Facebook. Uhum. E contatos, né? Contato para show, para evento, para fazer seu evento. É o 992-78-1815. É o mesmo do WhatsApp, pode entrar em contato lá, que a gente com certeza vai estar fazendo o seu evento acontecer. Bem legal. Que bacana receber esse cara aqui, que agora vai encerrar essa transmissão aqui, esse programa, né? Esse programa que fecha com chave de ouro, né? Isso daí, sem sombra de dúvidas, né? Fecha com chave de ouro, encerra esse ciclo, né, Joel, aqui. E o Joel sabe disso aí, é nosso primeiro mês aqui no ar com o programa de Javan Santos, com essa proposta, né? Estamos chegando a esse, né? Esse mês aí, vamos fechar aqui com chave de ouro, mês de abril, com a presença desse cara aqui, vai encerrar aqui. Coisa boa. E daqui a pouco ele vem para suas respectivas considerações finais. Ele, inclusive, pode mandar abraço aí para as filhas, né? Porque as filhas vão poder assistir isso daí, né? O YouTube é rapaz. Bom demais. Rapaz. Você vai lá, aí, ó, tá nesse programa aqui. Vou assistir esse programa aqui hoje. Hoje é o meu tempo, né? Tem gente que gosta de assistir as coisas assim, principalmente vídeo, né? Pela madrugada. Isso, tem muito. Muito. Eu sou um. Às vezes a gente passa o dia na correria, passa o dia trabalhando, correndo atrás, sai final de semana tocando. Então, tem coisas que a gente aprende a assistir que assiste ali uma hora propícia, né? Que a gente tá relaxando, descansando. Não, vou assistir aquele negócio lá e acaba assistindo, né? No seu tempo legal ali, que você tem um tempo pra você. Você tira o tempo pra você, não tira? Claro, a gente tem que tirar. Então, quando eu tiro meu tempo, eu tiro pra fazer as coisas que eu gosto. Então, por exemplo, eu, quando eu tiver um tempinho agora, já vou assistir a Ibivox, né? Sim, sim. Vou ver lá direitinho, né? Não, faça melhor. Embora você não esteja no ar, como está hoje de fato, a gente pede que você venha mesmo fazer parte do bastidor, aí, né? Tá vendo aí? Capitaco. Ei, não convide que eu venho. Mas deixa a gente aumentar aqui a quantidade de ventilador. Não, pra mim, rapaz, pra mim tá ótimo. Pra mim tá ótimo. Não, pra quem, né? A voz ótimo. É bom, essa temperatura aqui. Ótimo. Mas é assim, ó, tanto com ventilador, com ar-condicionado e tudo, quando a gente tem esse calor humano aqui, né? Esse calor sincero, de verdade, esse calor que faz o negócio ativar as cordas vocais, como ativou a dele aqui, é bom demais. Então, assim, eu quero pedir a você que acompanhe a gente nas redes sociais. Ibivox, é fácil, tá lá, não tem nem Ibivox TV, nem Rádio Ibivox. É Estúdio Ibivox ou Ibivox. Você procura lá, é muito fácil encontrar a gente, encontrar o Joel Laércio Júnior.
Facebook, Instagram, você procura lá, Djavan Santos, também da mesma forma, Djavan Santos Oficial, Demudo, né, não fala nadinha, DJAVAN de navio, você vai lá, procura, digita direitinho, vai acompanhar essas transmissões também no Facebook, tá acontecendo agora ao vivo, depois reprise e depois vai ficar salvo nas nossas playlists aí, tá bom? Gente, vamos finalizar aqui, eu já peço aqui o Rodrigo que ele dê as suas considerações finais e fecha aqui com chave de ouro, cantando a música aqui. É, rapaz, tem cada música que a gente com vontade de pedir, né? É. É. Vergonha. Eu peço. Será que eu vou saber, hein? É. Já pensou se o homem pede aqui, eu não sei. Ah, mas você conhece tudo de Bruno Marrone, rapaz. Sou apaixonado por Bruno Marrone. Bom demais. Tem Mariane, né? Tem. Eu vou pedir um aqui, mas não sei se tu vai conseguir alcançar do jeito que tu quer, né? Porque tu é perfeccionista, a gente sabe, né? Cara, aí, rapaz. A gente sabe. Conhece perfeccionista de longe. É. Então, assim, a música que eu queria ouvir e que eu, e tu vai ver, tu vê aí se dá pra alcançar, né? Mas será que eu sei? Que é, Choram as Rosas, né? Não, é impossível você não saber. Choram. Mas, essa música aqui. Não dá, não. Né? Mas qualquer coisa, a Joelzetes me ajuda. Mano. Olha aí. Não, mas dá, Rodrigo, dá? Ah? Se não der, deixa pra próxima. Não, bora, vou tentar. Na parte alta, se eu ver que eu não vai, eu. Rapaz, uma das vocês músicas. Vocês cantam comigo. Ó, uma das músicas mais pedidas até hoje no rádio. Eu ainda faço rádio, né? Olha aí, rapaz. Até hoje. Inclusive, nós estamos aqui, na Rádio Ibivox também. Não, mas é muito linda, cara. Muito linda essa música. E me pedem muito nos shows também. Me pedem muito essas músicas. Vamos aí. Fechar com chave de ouro. Com essa música, Choram as Rosas. Passamos aqui até do tempo, Joel, mas tem nada não. Estamos em casa. Né? Olha aí. Quem manda nesta noite é o Rodrigo Oss. Olha aí, né? É isso aí. Rapaz, abraça a nossa amiga Eliane, Rafael, tá ligado com a gente lá no Laurão, aqui em Tianguá, né? Audiência em peso de Javante. Fico feliz demais, né, recebendo aqui o nosso amigão Rodrigo Oss, né? Muito legal demais, o cara é desenrolado, é bom. Deixa eu abraçar aqui a Luana Carvalho, Elivalda, Elivalde Martins, alguma coisa do tipo. Hilda Gomes, é porque Instagram muda até o nome da gente. Deixa eu ver aqui quem mais. A Mari Santos, Bruna Teixeira, gente demais, é bom demais, tô satisfeitíssimo. Tá bom, né? Tá ótimo. Juliane Importados, né? Juliane. Abraço pra toda a família Juliana Importar. Juliano, hoje pela manhã a gente teve uma conversa legal, um bate-papo como há muito tempo não tínhamos. E aí a gente, né? O Juliano me contou algumas coisas e hoje o Juliano voltou aqui, né? A Ibivox, viu, Joel? Juliano, ele tá com a gente desde o comecinho, acho que tu lembra disso, né, Juliano? Lembra, é isso aí, Diabão. A gente fica feliz, né? Que ele, no começo da Ibivox, ele tava com a gente, né? E agora tá com a gente novamente, porque a gente agora tá precisando de uma força maior, porque a nossa visão, né, tá aumentando um pouco. É isso aí, graças a Deus. Então vamos conseguir. Enquanto aparecerem esses anjos aqui, ó. Olha aí, rapaz. Gente, vou ficando por aqui. Jamais esqueça de lembrar de Deus. Lembre-se, milagres acontecem sem sombra de dúvidas todos os dias. E acredite, a hora boa vai chegar, porque ela sempre chega. Joel, até mais, até a próxima terça-feira. Fica com Deus, amanhã é folga, tu pode cochilar. Tacar o pé na parede, se balançando lá na rede. É isso aí, Diabão. Tô muito feliz, rapaz. Tá ótimo, bacana demais. Eu não quero ir agora não, mas é o jeito, né? Você? Então vamos lá. Tá ótimo, tá bom demais. Não quer ir agora não, mas a gente tem que ir, né? Porque, né, o Rodrigo é isso aí, tem verdade, que descansar, né, também, porque amanhã começa uma jornada que ele conhece toda semana, né? Amanhã começa o negócio, rapaz. Tomara que o negócio aqui da garganta aqui esteja melhor. Mas vamos lá. Dá pra finalizar com essa? Bora lá. Mas antes eu quero as suas considerações finais. Agradecer a galera aí, fica à vontade. Primeiramente, como foi a sua experiência? Foi legal? Rapaz, foi muito bom, cara. Muito bom. Eu não tinha sombra de dúvida que era legal assim, não. Vindo de você, pelo seu trabalho. Agora eu vou começar agora aqui a rochar aqui, viu? Pelo seu trabalho, que você sabe, eu já te falei, que eu gosto muito do seu trabalho, eu sou seu fã mesmo, de verdade. Né? Mesmo antes de te conhecer pessoalmente, eu já gostava do seu trabalho, já acompanhava na Sonzum. Né? E... Cara, eu vou te dizer um negócio aqui, de coração. Você é desenrolado pra caramba, cara. Não, eu vou te contar um negócio, de coração. Né? Eu tô por aqui até quando Deus quiser, né? Aqui na Serra, porque eu amo minha esposa e porque ela tá com a família dela por aqui. Eu quero que a gente continue por aqui, porque eu me apaixonei por ela, né? Há 7 anos e pela Serra também. Então, faz questão, acho que você também é a mesma coisinha. Com certeza. Então, a gente faz questão de ficar por aqui, né? Mas se eu for embora um dia, jamais vou esquecer a sua pessoa, porque rapaz, a nossa sintonia, igualmente. A nossa sintonia foi bacana. Igualmente. Eu falo de ser humano, não tô falando de artista não, aqui é ser humano. Ser, né, humano. Essa energia, a gente sente as energias, né? A energia quando é boa, a energia da pessoa quando é simples, principalmente, né? É mais fácil de ser captada, né? Legal. E esse cara é o cara, eu conheci ele
desde quando eu cheguei aqui, só que eu ficava distante, né? Eu falei, não vou chegar perto desse cara, não, porque às vezes. Você chegou aqui há quanto tempo atrás? Hã? Quanto tempo atrás você chegou aqui? Há 8 anos eu cheguei aqui. Quase o mesmo tempo que eu, cara. Pois é, a gente chegou junto. Chegou junto aí. É, a gente teve primeiro contato naquele palco, ali em frente o como é o nome daquele? Da Cred, né? Isso mesmo. Lá com o DJ Gil. Isso mesmo, foi. Aí eu disse assim, rapaz, mas esse cara é simples demais. Primeiro contato. Eu gosto das pessoas simples. Nem sempre a gente pode ter esse privilégio de estar perto das pessoas que a gente gosta, de verdade, que a gente quer estar perto. Eu tenho que agradecer demais. Mas isso daí não é nem rasgação de seda, não. Estou falando isso de coração. Eu espero que você compreenda, absorva essa, né? Então, assim, Rodrigão, vamos finalizar aí. Show. Até a próxima, a gente vai ter muito mais oportunidades de conversar aqui. Muito obrigado, João. Muito obrigado, viu, Joel? Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado, Javan Santos. Foi um prazer imenso estar aqui com vocês. Muito obrigado a toda a galera que assistiu, que vai assistir a gente, né? Muito obrigado de verdade. Fico feliz demais. Bora lá! Qualquer coisa, o Joel me ajuda aí, viu, Joel? Choram umas ossas. Seu perfume agora se transforma em lágrimas. Se eu me sinto tão perdido, choram as rosas, chora minha alma, como um pássaro de asas machucadas. Nos meus sonhos te procuro. Choram as onças, lágrimas que invadem meu coração, lágrimas, palavras da alma, lágrimas, a pura linguagem do amor. Canta, Jó, me ajuda agora, vai. Vai, Jó. Choram. Porque não quero sem seu perfume, porque já sei que te perdi e outras coisas. Eu choro por ti. Eu choro por ti.